Desce a noite, foge a luz. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Ao final desta quarta-feira, nossos corações se unem em oração. E no Salmo 30, versículo 2, fazemos nossa oração. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente, porque sois justo, defendei-me e libertai-me. Toda a nossa esperança está em Deus. Após as batalhas deste dia, o nosso coração repousa nele, porque temos esperança. E sabemos que não seremos envergonhados eternamente, porque Deus nos prepara o céu. E assim queremos viver nele e por ele todos os dias de nossa vida. Iniciemos esta oração da noite, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me desampare, nem de noite nem de dia, até que me entregues nos braços da Virgem Maria. Sob a proteção de nosso anjo da guarda, ao encerrar os trabalhos deste dia, ouçamos a palavra de Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos, capítulo 16, versículos de 11 a 13. Embarcamos em Troade e navegamos diretamente para a ilha de Samotrácia, e no dia seguinte, para Neápolis. De lá, viajamos a Filipos, colônia romana e uma das principais cidades da Macedônia. Passamos alguns dias nessa cidade. No sábado, saímos pela porta da cidade em direção ao rio, onde pensávamos que se fizesse oração. Sentados, começamos a falar com as mulheres que estavam aí reunidas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. São Paulo e São Timóteo continuam a sua missão, e eis que São Lucas está junto, uma vez que a linguagem, aqui dos Atos dos Apóstolos, demonstra que ele está participando daquelas ações, daquelas viagens missionárias. E agora, eles chegaram a Filipos. Filipos é um local importante para o cristianismo, porque mais tarde ali é estabelecida uma comunidade, e São Paulo fará até uma carta aos filipenses. E onde ficava Filipos? Ela estava situada a 12 quilômetros da costa do mar Egeu. Ali era uma colônia de soldados romanos, que já estavam aposentados, e se tornou então uma das principais cidades da província da Macedônia. Estamos aí no norte da Grécia. E assim São Paulo tem a oportunidade, junto com seus amigos, de evangelizar. É interessante que eles procuraram um lugar onde parecia haver certa oração. Ali tínhamos também algumas mulheres, e eis, portanto, que eles foram até lá para levar o nome de Jesus. No programa de amanhã, veremos o que vai acontecer. O fato é que este grupo missionário tem a intenção de chegar aos lugares e, não importa o que aconteça, anunciar a Jesus Cristo. Este é o amor a Jesus que leva as pessoas a irem adiante. Este mesmo amor deve sustentar a nossa vida diária. Façamos agora o nosso exame de consciência. Disse Jesus: sede perfeitos como vosso Pai Celeste é perfeito. Dou testemunho de minha fé ou provoco escândalo com minhas atitudes? Quais pecados cometi hoje, dos quais agora peço perdão? E vos, oh,
Virgem Maria, dai-nos a bênção também. Velai por nós esta noite, boa noite, minha mãe. Nesta quarta-feira, unidos no amor e inspirados na promessa de Nossa Senhora, a Santa Matilde, rezemos as três Ave-Marias pedindo a perseverança final até o último dia de nossas vidas e que Maria, nossa mãe, nos livre de cair em pecado mortal. Pelo poder que o Pai Eterno te concedeu, ó Maria, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que Deus Filho te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que o Espírito Santo te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por vossa conceição imaculada, ó Maria, purificai nosso corpo e santificai nossa alma. Oremos. Ó Deus, que iluminais a noite e fazeis brilhar a luz depois das trevas, concedei-nos passar esta noite livres do tentador e, ao raiar um novo dia, dar-vos graças em vossa presença. Isto vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor Jesus Cristo esteja contigo para te proteger. Esteja à tua frente para te conduzir e atrás de ti para te guardar. Olhe por ti, te conserve e te abençoe nesta noite. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Com Deus me deito, com Deus me levanto, com a graça divina do Espírito Santo. Abençoada noite a você e sua família. Boa noite, meu Jesus, quero agora despedir-me. Boa noite.